Olhem só que bênção, cerquei tudo ontem, ó. Já joguei esterco, ó. No pé de manga ali embaixo dele tá cheio de pimentão, já tem pimentão nascendo. Mamão, tem um pé de maçã ali nos maracujá. Aqui embaixo tem um pé de babosa e ali cercado e uma graviola. Olha aqui, ó. Berinjela, inhame, pimenta. Olha que bênção. Cada dia eu faço um pouquinho de serviço ali embaixo. A minha abóbora caiu ali, ó. Tá pendurada, tava penduradinha ali, ó. Olha lá, tá tomando chuva agora. Aí cada dia eu faço um pouquinho de serviço aqui embaixo. E devagarzinho eu vou ajeitando tudo aí. Vai ficando bonitinho. Olha como tá lindo aquele pé de manga. Com os pimentões embaixo, ó. Tá cheio de pimentão já. Bênção, agora essa bênção de Deus, essa chuva aí caindo, olha. Maravilhoso. Ai, que maravilha, lá no laguinho lá. Isso aí eu vou fazer um espaço assim, uma área de lazer. Vai ficar muito bom isso aí depois de pronto. Olha que maravilha. Vou pôr grama em volta, vou pôr flores. Vou deixar muito lindo isso daí. Olha que bênção de chuva. Pé de palmeira, olha que lindo, olha. Olha que maravilha. Engraçado que os cachos deles são de três cores, né? Branco, vermelho e meio rosa, meio lilás. Olha que coisa linda. Olha. Muito lindo, né? Ali são meus pés de capeba. Pariparoba, capeba. Olha que maravilha. Tomar chá disso daí pro fígado é muito bom. Olha que bênção, como estão lindos. Cada folhona bonita, olha. Maravilha de chuva, viu? As plantas estão todas felizes. Esse aqui vai ficar muito lindo. Eu vou deixar isso aqui bem lindo mesmo. Vamos aterrar mais aqui. Vou plantar minhas flores lindas. Vai ficar bem bonito isso aqui. Talvez eu faça até uma cascata. Vai ficar bem bonitinho isso aqui, ó. Por enquanto estamos em construção ainda. Olha só, gente, que coisa mais gostosa, ó. Hora dessa, o sol tá bem quente mesmo, tá tinindo de quente. Olha que céu maravilhoso. E aqui embaixo tá uma delícia. Tá uma delícia aqui no meu laguinho. Uma sombrinha, uma maravilha. Vou deixar esse aqui bem bonito, vocês vão ver como que vai ficar isso aqui. Esse aqui vai ser minha área de lazer. Olha só que bênção, olha. O pimentão, não faz nem faz pouco tempo que eu plantei. Olha, aqui já tem pimentão. As minhas coisas aqui é só com água da mina e adubo. Meu esposo compra esterco de. Vai no sítio buscar adubo de boi, de gado, de cavalo. Olha só que bênção. Olha que maravilha, coisa linda, viu? E agora é bom até pro pé de manga, porque estercado aqui já começou a sair até folhinhas novas já. Olha, começou a sair broto, ó. Tá carregado de folhas novas já, manga. Isso é bênção, né? Bênção de Deus. Olha que lindo esse aqui. Eu queria tirar, mas meu filho é do meu filho esse aqui. Então eu tô podando ele para ele erguer, ele subir para não pra ficar em volta da gente, ele fura. Tem espinhos, mas olha que folha, que flores, que flores lindas. Meu Deus, como eu enrolo a língua para falar.
Olha que lindo. Que bênção de Deus. Ó, vou pegar esse pé de chuchu que tá aqui, caído aqui no chão, e eu vou pendurar ele aqui no muro, pra ele subir aqui. Vai ficar bom, vai dar bastante chuchu aqui, ó. Bastante terra, e vou jogar esterco aqui no pezinho dele. Olha que maravilha. Vai ficar bom. Vou fazer esse aqui, já já volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Prontinho, agora é só deixar no muro aí que ele vai subindo, ó. Esparramando aí pelo muro e dando chuchus. Que maravilha, ó.